Salve, salve, amantes dos bons jogos. Sou Marcos Drummond e estamos aqui na nossa série Medieval Dynasty, no ano 7, na estação outono, dia 1. Então, vamos começar aquela correria de sempre, né? Temos cinco casas para arrumar. É, o negócio é pegar fogo. Hello, mister. Tá com 5 Goodbye. anos, ó, Robertzinho. Gravito. Thank you.
Outro não, é mau poço. Thank you.
fibra de linho. Eu não fiz nada.
Semente de linho, semente de repolho. Com 3 mil, 5 mil para mina, sobrevivência tá com 4 mil, 5 mil para cabana de pesca, agrícola tá com 1.500, é 2 mil para estábulo, e produção tá com 1.200, é 1.500 para cozinha 2. Eu preciso de ajuda, não tenho me sentido muito bem ultimamente. Acho que posso poderia me trazer alguns cogumelos ou ervas para que eu possa ser avisado minha família que cura tudo.
campo pronto para colheita ainda. Trigo, centeio.
Eu sentei e já fui. Tudo fertilizado. Agora a gente passa a enxada. Olha lá, neblina ainda.
Tora canudo. Só faltam 5 toras.
Bom, então é isso, pessoal. Já plantamos, já colhemos, já plantamos, já arrumamos o celeiro, já fizemos a missão interna. Vamos destruir aquela casa agora lá que está sobrando. Nossa Senhora, tem três mulheres grávidas ainda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 crianças. Diz que nós temos duas mulheres que são mães. Quatro mulheres que são mães. Seis mulheres são mães. E três estão grávidas. Agora podem trabalhar seis pessoas lá. É isso, povo. Até amanhã. Vamos salvar aqui. Fiquem bem. Se cuidem. Aquele abraço. Valeu, falou e fui.